Pessoal, eu sou do interior de São Paulo. Aqui no interior de São Paulo, a gente faz muito revestimento com a saia. Ou seja, a gente deixa a primeira peça embaixo sem fazer. Vou mostrar para vocês aqui, ó. A gente deixa sempre essa primeira peça sem fazer, tá? De qualquer revestimento, seja ele grande ou pequeno. A gente sempre deixa essa primeira peça sem fazer. Por quê? Porque aqui no interior de São Paulo é costumeiro a gente fazer o revestimento, deixa essa primeira sem fazer, coloca o piso e mata esse revestimento embaixo, tá? Já em outros lugares, por exemplo, em São Paulo, capital, o pessoal já faz o revestimento de cima e embaixo e depois vem com o piso e encosta o piso na face do revestimento, tá? Isso também no Paraná e em outras cidades que eu tenho contato com vários azulejistas aí. O pessoal faz assim, falando para o Franz, o pessoal já sobe direto e depois encosta o piso, tá? Qual que é a diferença de um e de outro? Pessoal, eu aprendi assim, acostumei a trabalhar assim e para mim funciona por quê? Porque eu considero que esse sistema com a saia dá um acabamento melhor. Por quê? No vídeo anterior nós falamos sobre o encontro dessas paredes aqui, lembra? Que quando você muda o ângulo de visão, você, ao invés de ver o vinco voltado para você, você esconde ele. No rodapé é a mesma coisa. Se você tem um piso assentado, encostado numa peça, esse vinco vai ficar visível. Na hora que você chegar no ambiente, você vai ver um quadriculado contornando todo o ambiente. Se você faz a saia, esse vinco fica por baixo. Então você não vê a olho nu, você não vê, tá? Então, essa que é a grande diferença. A diferença é o que você vê. Com respeito à infiltração ou não, os dois dão o mesmo tipo de infiltração. Tanto por cima como por baixo, pessoal, se tiver que infiltrar, vai infiltrar do mesmo jeito, tá? Então, assim, a questão de infiltração nem é tanto, é mais a questão estética. Se você encosta um revestimento, o piso no revestimento, você tem um tipo de acabamento. Se você mata o revestimento em cima do piso, o acabamento é completamente diferente. Então, é uma questão de acabamento. A saia dá mais trabalho de fazer? Depende, porque o corte que você vai encostar nesse piso tem que ser muito preciso. De repente, você perde mais tempo fazendo esse corte que é mais preciso do que você fazendo a saia, porque o corte da saia fica por baixo, você rejunta, não vê. Agora, esse corte que é encostado no revestimento, esse corte do piso tem que ser muito preciso. De repente, você perde mais tempo em um do que em outro, mas isso é uma questão de escolha. Eu não estou aqui para dizer que um é certo e o outro é errado. Não. Ficando bom, os dois tipos de acabamento estão certos. Mas tem que ficar bom os dois. Beleza, pessoal? Então é mais uma questão mesmo de escolha. Outro detalhe, pessoal, é o seguinte: quando você trabalhar com o sistema de saia, que é igual aqui, quando você pega um revestimento alto relevo como esse aqui do banheiro, por exemplo, ó, você não tem problema. Você coloca o piso, encosta o alto relevo nele e pronto. Agora, se você trabalha com aquele sistema de levantar tudo primeiro e encostar, o que acontece? O piso, ele é corta, a gente corta na máquina reta, ele fica retinho. Você encostou aqui, beleza, mas quando você encosta num piso alto relevo como esse? Ele vai ficar assim, ó. Então o acabamento aqui já não fica tão bom como feito nesse aqui, ó. Você encostar um piso aqui, fica beleza, mas encostar um piso aqui em alto relevo já fica meio fora. Beleza, pessoal? Então fica a dica. Vai de região para região. Eu, como azulejista profissional, recomendo o acabamento com a saia porque dá um acabamento melhor. E é esse acabamento que eu ensino no curso oazulejista.net. Se você quer fazer o trabalho da sua casa, quer economizar com mão de obra, nunca teve experiência nenhuma com construção, o meu curso vai te ajudar a fazer o trabalho dentro da sua própria casa. Você vai economizar grana e vai sentir a satisfação que um azulejista profissional como eu tem. Se você já é do ramo da construção, também vem aprimorar os seus conhecimentos com a gente. Todas as técnicas que nós empregamos no nosso dia a dia, nós passamos nas videoaulas para vocês. Beleza, pessoal? Na descrição desse vídeo temos o link do curso e o nosso WhatsApp para tirar as dúvidas de vocês. Valeu, pessoal! Mais uma vez, agradecemos. Curta, compartilhe e deixe seus comentários. Novos comentários para uma nova matéria. Valeu, pessoal! Um abraço. Fui!